esperou mais um pouquinho. Pra bola agora sim. Partiu Jason, lançou pro Cícero, desvio. Gol! E é do Vasco da Gama! Cícero! No alto de cabeça, aos 19 minutos do primeiro tempo, a Quintal Baté faz o primeiro gol do time Cruz Maltino. Aí o cruzamento, com precisão do Jason, Cícero subiu lá no alto. De novo, você observa a bola viajando e o Cícero com estilo de cabeça, jogando a bola no cantinho direito, baixo do gol de André Luiz, saindo embalando o trem bala da colina. Agora um para o Vasco da Gama, zero para o Clube do Remo. Armou para o Guilherme, conseguiu o cruzamento e agora sim. Com total certeza desta bola, o André Luiz rebateu, colocou para fora da área. E olha o que ele armou aí, o contra-ataque para o seu time. Jaime para o Wallace. O Wallace lançou para a área, para o Jaime, em condição para empatar. Aos 45 minutos do primeiro tempo, empata a partida aqui em Taubaté. No lance que começou com uma defesa do goleiro André Luiz, chegou a bola ali na direita, o Wallace recebeu, Jaime conseguiu dominar e com pé direito colocou a bola na saída do goleiro do Vasco, Jordi, para empatar o jogo para o time paraense. No finalzinho do primeiro tempo aqui no estádio Joaquim de Moraes Filho em Taubaté. Agora um para o Remo, um também para o Vasco da Gama. John Clay, Guilherme, vai arriscar, bateu pro gol! Gol! E é do Vasco da Gama! Guilherme, aos 11 minutos, comemora o torcedor Cruz Maltino de fora da área. Recebeu a bola do John Clay, pé esquerdo, ela quicou, enganou o goleiro André Luiz. Guilherme coloca o Vasco da Gama de novo na frente do placar aqui em Taubaté. Guilherme, agora 2 para o Vasco da Gama, 1 para o Remo.